Thank you.
mundo espiritual igual àquele que se tem quando se descobriu um facto novo na ciência. É o maior dos prazeres, é o maior das alegrias. Nós vivemos interiormente nesse júbilo, júbilo imenso, ilimitado. E a razão é simples, é que o sentir e o trabalho do cérebro humano sobem tão muito alto, tão alto que entra em comunhão com os deuses.